Vocês sabem o que a gente precisa para levar essa vitória, para conquistar tudo isso. Um jogo agressivo, leal, mas agressivo. Mostrar para eles o quanto é difícil jogar em casa, o quanto é difícil jogar aqui. Vocês já mostraram isso para eles. Se a gente fizer um jogo agressivo, vai passar um filme na cabeça deles de tudo o que aconteceu. E a gente vai fazer isso junto. É junto que a gente vai fazer isso. Tá certo? Vambora, rapaziada. Bora. Só que não vai pro banco aqui comigo. Incentivando o companheiro, procurando jogar próximo. O jogo também é de inteligência e lucidez, porque tem um monte de coisa que envolve o jogo, mas aí é dentro do campo, a hora da lucidez. Então, aí, concentração, agressividade, é pau, certo? Certo. Então vamos. Moçada, uma coisa importante que eu estava conversando com o Fábio antes do jogo, nós temos a possibilidade hoje de dormir na liderança do campeonato, ter uma semana mais tranquila para trabalhar e trabalhar forte pra caramba. E outra, depois de uma eliminação da Libertadores igual eles tiveram, qual é o melhor jogo para eles se reerguer? A gente vai deixar eles vir na nossa casa aqui para se reerguer? Não, né? Então vamos entrar dentro de campo e competir da primeira à última bola, para eles sofrerem. Se quiser ganhar, vai sofrer pra caralho, porque a gente não vai vender barato não. E vamos lá para buscar os três pontos. Vamos lá. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Matar, mata logo, entendeu? Não dá chance porque esse adversário é direto. Confiança.